ao Senhor ao som da harpa e da citara suave. Aclamai com os clarins e as trombetas ao Senhor, o nosso Rei, ao Senhor, o nosso Rei. Aplauda o mar e todo ser que nele vive, o mundo inteiro e toda a gente, as montanhas e os rios batam palmas e exultem de alegria. Julgará o Senhor, irá julgar a terra inteira com justiça. Julgará do Senhor, do Senhor, pois Ele vem julgar a terra inteira, julgará o universo com justiça, e as nações com equidade, e as nações com equidade. Aplauda o mar e todo ser que nele vive, o mundo inteiro e toda a gente, as montanhas e os rios batam palmas e exultem de alegria. O Senhor virá julgar a terra inteira, com justiça julgará. Ei, toma aí, cara. Pode pegar. Ah. Ei, como é que você tá? Fome, né? Agora vai aliviar.
Tá gostoso isso aqui, hein? Você que fez? Foi, pô. Eu comprei o pão, comprei a mortadela, né, o queijo. Eu montei, na verdade, né? Mas pô, qualquer um pode fazer. Ah, qualquer um faz, mas são poucos que têm a intenção de fazer pra dividir com alguém. E como é que você sabe que eu fiz pensando nisso? Ah, só intuição, só. E aí? Como tem sido o seu dia? Ah, bem decepcionante. Eu tô procurando emprego e fiz uma entrevista hoje, né? Mas eu acho que a entrevistadora não gostou muito da minha cor. Da sua cor? Você é um bom rapaz, cara. E o que você faz? Ah, eu faço testes. Testes? É, teste. Eu testo pessoas. Ué, mas como? Me explica isso aí. Isso pra lá. É um assunto um tanto complicado de explicar. Pra lá. Mas a gente tá conversando aqui, né? A princípio a gente nem se apresentou, né? Meu nome é... Eu sou o José. José Carlos. O pessoal me conhece como Petit. E você, quem é? Jesus. Meu nome é Jesus.